Gente, estou aqui com a Kátia Almeida, ela que é responsável pela Renta Tower. Vocês não sabem o que é, pois não? Mas vão já ficar sabendo. Profissionais que trabalham com cabelo, estética, vão já ficar sabendo quem é esta senhora. Olá, Kátia, tudo bem? Olá, Carlos, tudo bem? Quero saber, Kátia, o que a Kátia está fazendo aqui hoje? Hoje venho publicitar a Renta Tower, que é a empresa que faz o aluguer de toalhas para todo o ramo cosmético e de beleza. Cabeleireiros, ginásios, spas e por aí adiante. Viu, gente? Agora vocês sim já sabem quem é a Kátia da Renta Tower. Gente, eles fazem um trabalho fabuloso. Lá no salão só trabalho com eles. As toalhas vêm todas embaladinhas, não é isso, Kátia? É, embalagem individual com um logotipo personalizado de cada cliente, bordado. Estão vendo, gente? Vocês podem ter a toalha de vocês, já olha, com o logotipo certinho ali, com o nome, pronto. Lá no salão tem o Carlos Wendel, da cor que eu escolhi e como eu quis. Não é isso, Kátia? É isso, tá certíssimo.